Tchau, hoje vi porto na reflexione eh, su periclo de eu politicamente santo, em né, cui potremo salutare uma persona com sorriso sulle labra, um, eh, demonstrando externamente eh, que te piate, mas interiormente laudiando, né, desiderando isso o male. Né, Neu politicamente santo, externamente é, ao externo, te sembra essere uma persona boa, santa, justa, é, mas, à interno, é, rimane ancora pieno de ódio, pudi e pecate. É. Jesus ha advertido fortemente: farisei e maestre della legge deu seu tempo é, a não viver com este estilo de vida. Jesus, na volta, disse: louro guai, avó, hipócrite. Maestre dela lei e farisei, vós siete como tombe imbiancate, alisterne sembrano belissimi, ma dentro sono pieni de ossa de morte e martiume. Anque vós, externamente, sembrate buoni ali occhi della gente, ma dentro siete pieni de hipocrisia e de male. Mateu capítulo 23, versículo 27 e 28. Guarda que la loro spiritualità religiosa, fundata sul moralismo e o legalismo, mostra um fruto que sembra bono, sembra belo, mas é mártir al interno. Praticare com esta santità superficiale, como o com este farisei e maestre dela lei, ofingere, um comportamento ereto e justo, não significa nula perdiu, né? porque Dio está vedendo l'integrità della nostra interiorità. Né? La santità que Dio desidera vedere in noi é uma santidade de integrità, é né? um comportamento santo que viene de um cuore puro, né? de um cuore santo. É. se note que no sermone su monte Jesus disse e é, sois e dela necessitar dela necessita de fare la vontade de Dio pio seriamente de como fano e farisei e maestre dela lede é. poi é, ele fa alcune comente né, sulla lede de di Mosé dicendo é, sapete che è stato detto ai nostri padri Maio vi né? E Por exemplo, é, é, ele diz: né? Nela Bíblia está o de não o tidre, que o tide será judicato. Ma te dico que, que um que se arabe com o seu fratelo verá judicato. Né? Cioè, se lode, loai o tiso. Ai já desobedito ao comandamento. É. com este exemplo é, Jesus dá outro exemplo né? é, Jesus mostra que e o ver adempimento dela lede não riguarda solo e o comportamento rigoroso dela lede é, como fativo no e e maestre dela lede perdiu a coisa pior importante, não é solo e o comportamento é, politicamente correto né, ou uma santidade né, comportamentale mas superficial. A coisa mais importante, né, perdiu riguarda a pureza della nossa interioridade né, e sojetividade. Né. Nota que Jesus conclui com este comandamento, com né, este comente sobre a lei e o comandamento, no capítulo 5 de Mateus, dizendo. É, Sei ate dunque perfeite, così perfeito, così como é perfeito e o Padre vostro que é in cielo, Mateus 5,48. É. Guarda que ele não adeto de comportar-se perfeitamente, mas de essere perfeito. É. E questo te dite que não é solo uma questão de como te comportamo, mas de como se amo nela nossa essência interior, né? Que importa a deus. Mas como possiamo viver eh, experimentar e com esta santidade de integridade, né, que Jesus te apresenta, é, apresenta né? é, segundo Jesus, ancora no seu sermão em Sul monte, se um álbero é bono, fa frutti buoni. mas se um árbro é cativo, fa fruto frute cative. É, portanto, per produrre buoni frute dobiamo esse prima transformate in buoni árbre. E da religione e o legalismo, a filosofia, posso no detare regule de comportamento politicamente correto e santo, mas não ano potere e o poder de transformar e purificar o curi dela pessoa. Só o Dio, né, pode transformar e o nosso curi, né? Pode redefinir a nossa essência interior e reimperte Deus seu amor, né? Em modo tal que le nostre azioni le nostre buone azioni né? Se ano fruto é, e reflexo de choque que realmente se amo dentro. Né? Portanto, é, dobiamo haver o corádio de abrir-te a Dio, né? de voltar-se, é, permite-se dela della fé em Dio, e lachar se transformar né? lachar que Dio transforme a nossa vida, da interno verso l'esterno. É, é, lo É, finale escopo final de Dio, né, Segundo o Evangelho, é que seamo eh é, recriado em Cristo, cioè, que seamo nato de novo mediante la fé em Jesus e trâmite o potere dello Spirito Santo. se né, Seamo purificate e santificate, né, E così trasformate, giorno dopo giorno, é, a somiglianza de Jesus. Quindi, e o nosso comportamento diventa um reflexo de ciò que diventiamo em Cristo. Né? Cosi, de amo la verità, porque Jesus é la verità. Né? E quindi si amovere. Fatiamo del bene alle altri, não rubiamo, não odiamo, não odiamo, porque Dio é amore, e l'amore de di Dio é in noi. E a me amo veramente e o nosso próximo. Quindi, eh, produtiamo eh, boni frutti, porque se amo buoni árvores. Que Deus te benedica, no nome de Jesus. Amém.